Programa Rancho do Pescador. Oferecimento. Deolama Decorações. Pousada Asa Branca. WD-40. Você sempre tem onde usar. Olá, pescador. Muito bom dia. Se você está estranhando o ambiente, hoje a gente não está num hotel, não. Por incrível que pareça, eu estou no meio do Pantanal. Essa aqui é a sala de estar do barco Netuno. Esse é mais um produto da Joyce Tour. É mais um barco que a Joyce preparou para atender você aqui no Pantanal. É aqui que você vai ficar depois da sua refeição, assistindo televisão, conversando com os amigos. O barco Netuno está prontinho, esperando você aqui no Pantanal. A gente vai sair para pescar, está bem cedinho, e vamos ver o que, o Pantanal reserva hoje para a gente. Aqui é um lugar que tem muito peixe e é isso que a gente vai mostrar. Fica sentadinho aí. Eu sou Kiyoshi, está começando o seu programa Rancho do Pescador. Vamos lá, vou mostrar para vocês a quantidade de peixe que a gente ainda pega no Pantanal. Vamos embarcar. Vou aproveitar. Vem cá, seu tchau. Vou apresentar o nosso guia. Deve ter pelo menos assim, uns 40 anos de Pantanal. Conhece tudo, tudo, tudo. Seu Sebastião é um dos guias do barco Netuno. E é esse moço aqui que vai levar a gente para conhecer e para pescar aqui nos lugares. É incrível. A experiência que esse senhor tem é um negócio impressionante. Quando você vier pescar, ele vai estar aqui pronto para te atender. Né, seu Tião? É, vamos aí, se Deus quiser. Beleza, vamos lá então. Vixe, vixe. Vixe. Tá tomando linha. Ó. Ó. Ah, não vai no mato não, peixe. Já foi lá no mato. Bastião, acho que nós vamos ter que tirar pro meio, hein? Vamos tirar pro meio? Vamos, que passou no meio do camalote ali. Vixe, pacu, gente, pega, vai direto no mato. Nossa, embolou no camalote aqui. Ai. Aí, pode deixar rodar aí que agora tá fácil. Aí, aí, sai daí. Olha que beleza, gente. Vem cá, vem.
Peixe, abre a boca. Olha aí. Que beleza. Deixa eu tirar esse anzol. E tá uma ventania. Aí. Vou sair aqui. Tava manhoso. Usando anzol grande, gente. Pescando pacu. Pode ser um piauçu, hein? Vamos ver. Olha lá. É, olha que beleza. Puxa, vixe. Nossa, peixe. Ah, quebrou. Ah, a piranha bateu. Isso acontece muito aqui, gente. Sobe um pedacinho de isca, a piranha vem. Aí, ó. Mas era um belo piauçu. Vamos ajeitar, colocar o anzol. Vamos pegar ele.